Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos começando agora o nosso encontro com Jesus. 5 minutos de mergulho no seu universo interior, na construção de uma vida cada dia mais sagrada e mais feliz. Allan Kardec, no Livro dos Espíritos, pergunta 614, nos fala sobre a lei divina que nos traz harmonia e paz. Pergunta ele aos benfeitores espirituais, que se deve entender por lei natural? A lei natural é a lei de Deus, é a única verdadeira para a felicidade do homem. Indica-lhe o que deve fazer ou deixar de fazer, e ele só é infeliz quando dela se afasta. Esta lei divina ou natural, em realidade, existe, forte, vibrante, no nosso mundo interior, na nossa consciência. O corolário dessa lei é a lei de justiça, amor e caridade. Tudo é decorrência dessa equanimidade, do equilíbrio, da paz. Quando nós nos afastamos da lei divina, que é a lei de justiça, lei de amor e caridade e todas as demais delas decorrentes, nós adoecemos emocionalmente, psiquicamente, fisicamente. Todas as doenças, todas as dificuldades são oriundas do afastamento dessa lei. Se não nessa encarnação, é os nossos desequilíbrios lá de trás. Então, amigos queridos, eu convido vocês, neste momento, para uma sagrada integração com as energias das leis divinas, das leis naturais, criadas por Deus. Inspire fundo, retenha o ar por alguns instantes e, ao expirar, solte o seu corpo físico. É seguro relaxar. Isso. Inspire novamente. E agora deixe que a respiração siga seu fluxo. Você pode até perceber que sobre você existe uma luz o tempo inteiro. É a própria presença de Deus. E você pode integrar-se a essa luz, rogando que ela estimule em todos os níveis da sua consciência a paz, a harmonia e a intuição a respeito da vontade de Deus em cada circunstância, a fim de que você possa colocar em ação o cumprimento das divinas leis. Observe essa luz agora penetrando em todos os níveis do seu ser, estimulando a sua consciência, despertando em você a lucidez para que em quaisquer circunstâncias você seja um canal de manifestação do amor divino e das leis criadas pela fonte de nossa vida. Desejamos a que essa energia que invade o seu ser possa expandir-se. Deseje que ela irradie para os seus amigos. Fale os nomes deles mentalmente. Veja-os recebendo essa divina luz, esta divina graça, todo o amor e toda a paz. Veja-os felizes, sorridentes, amorosos. Agora, deseje que essa energia de amor envolva a humanidade como um todo, acalmando mentes e corações, levando consolo, levando o amparo a todos aqueles necessitados que sentem dores físicas ou morais, que não têm como colocar o pão à mesa, e enfrentam situações desafiadoras, que todos recebam a paz divina e que a lei de amor, de justiça,
de caridade, possa invadir todas as mentes, todos os corações e, saindo assim, através do bom proceder de cada ser humano. Graças.